うまい。マンタ、あれなんかマンタみたいな感じが。鳥、鳥、ひよこ何あれ。マンタ。かわいい顔ついてる。あ、うず、うずらって、なんて書いてある、うずら？うずら。うずら、あ、そこそこ。Tá aí, rapaziada, olha isso, que coisa linda. Olha isso. Honto ni sensei. Honto ni sensei. Sugoi. Olha isso, rapaziada. Olha lá, tá vendo? Tem todo um processo. Para que tipo? Hikouki no ano. Ai. Para mim tá. Ah. Tá aí, rapaziada. Olha que coisa linda. Olha aí. Ah, mina bura de rudim, mite kudasai. Mite kudasai, honto ni sensei. Oh, omedetto. Honto ni sensei. Bom, honto ni hajimete. Ne, hajimete. Mada mite nai, onaji mada mite nai. Honto ni sugoi. Sugoi. Ah, sensei. Omedetto ne. Honto ni tamai wa ne. Sensei, namae desu ka? あ、あ、ごめん、ごめんなさい。おお、ごめんなさい、ごめんなさい。すごいね。あ、お先生たきよ。あ、aqui ó、たきよ。Ele não fala、たぶん、ele não fala ali。お、お、たき。おお、先生。お、ありがとうございます。たきよ。お、ありがとうございます。Então, por Facebook, dá de novo, né? Ah, o negócio é massa, ali, Deus é massa. Aqui é o sensei, ó, aqui é o trabalho dele. Olha que bela, ó, não fala. Então, sensei, qual é a ícora desse carro? Itimá? Custa 10 mil ienes uma pipa dessa aqui, ó. 10 mil ienes. Ó, sua, né? Sua. Pronto, né? 2万円で売りたいんだけどね。ああ今日はね、鳥か鳴りなら1万円で分けてあげてもいい。今までみんなね、1万円とか1万5千で分けてたんです。はい、わかりました。Ele faz isso para poder ajudar ele. Você viu que a necessidade na fala dele, né? Ele é deficiente na fala e tá aí fazendo pipa. Coisa linda, linda, linda. Ó, junto nisso, sensei, omedetto, omedetto. Ó, tá aqui a armação, ó, olha, olha só, olha o capricho. Ó, tem uma rolemã aqui dentro, ó. Uma rolemã, aí, ó, tá aqui, ó. Ó, aqui, ó, aqui é a armação dele, tá vendo? Olha aí, ó, aqui é a armação dele, ó. Cara, isso você só vê aqui, cara. Rapaziada, isso você só vê aqui, ó, tá aqui, ó. Ó, ali, ó, isso aqui é pra ele ganhar o dinheirinho dele, tá ligado? Ó, custa 10 mil. Ienes uma pipa dessa que sairia R$370 no Brasil. É pra ele, aqui a carretilha dele. Ó. Ó. Tá aqui. Ó. Tá vendo? Tá sentado ali, ó. Aqui, ó. O japonês soltando aqui, ó. Ó. Tá lá, pipas do macarrão. Pura diversão. Sinônimo de alegria e pura diversão. Pipas do macarrão. Aí, rapaziada, olha que coisa linda. Ó, ó lindo, né? Ó, sensei, honto ni arigatou gozaimashita. Omedetto, né? Rapaziada, ó, arte japonesa de fazer pipa, ó. Olha que da hora. Primeiro ele levantou com uma bola só daquela ali, mano. Né, mano? Agora ele, depois ele levantou com duas. Agora ele levantou com quatro, cinco, mano. Japonês metido esse, viu, velho? E ele vende, cara. Tadinho, ele não fala, cara. Ele tem que pôr uma maquininha no pescoço assim pra poder falar. Olha aí, ó. Olha aí, show de bola, né, rapaziada? Olha. Ó, tá vendo? A cultura da pipa japonesa, ó. Ah, voou lá, coitado. Aí, ó, sensei. Botekuru. Ó, tá aqui o sensei, ó.
lá buscar pra ele. Aí, ó, motecuru. Buscar pra ele aqui, escapou, tá vendo? Escapou, mano. Cara, fuçado, né, mano? Os caras são fuçados. Olha, tem uma rolemã, cara. Tem uma rolemã no trampo dele, tá vendo? Ó. Ó, sensei. Então tá aí, rapaziada, ó. Olha só. É, existem coisas no mundo da pipa que eu jamais imaginaria que eu ia ver, tá ligado? Olha só o que ele faz, né? Ele tá soltando uma pipa aqui, ó. Tá soltando a pipinha dele lá, ó, tá vendo? Ó. Vou mais perto pra você ver, ó. Ó, lembra? Ó. A câmera também não tá ruim, tá horrível. Tá vendo? Ó. Aí, olha só que interessante que eu tava vendo ali. Ele fez de novo, eu vou gravar. Ele coloca mais duas roldanas na linha. Ó, o vento vai batendo e vai levando ela pra próximo da pipa. Você vai ver que interessante, olha que ela bate na pipa. Ela bate na pipa lá em cima, tá ligado? Cara, como que é o mundo da pipa, né, brother? Olha. Ó, tá aqui ele, ó. Lembra aquele senhor que ele não tem voz, ele coloca um aparelho no pescoço pra poder falar. Olha lá, cara. A hora que ela bate lá, desmonta sozinha e desce de novo, cara. Ó, desmontou. Desmontou, desmontou, desmontou. Tá descendo, tá descendo. Olha, olha, cara. Cara, tem coisas no mundo da pipa que, mano, o pipeiro tem que ser estudado pela NASA, não tem jeito, irmão, desculpa, brother. Olha, voltou na mão dele, ó, voltou, tá vendo? Viu como é que funciona? Olha ali que interessante, olha lá que interessante, ele tá dando linha agora. Olha, olha, cara, muito inteligente, cara, muito inteligente, olha isso. Ó, tá vendo ali, ele coloca de novo o pauzinho ali, ó, o bambu, na verdade, é toda feita de bambu, olha lá o trampo. Colocou, tá indo lá. Olha que interessante. Olha, tá subindo, ó. Cara, isso só vê aqui, brother, no Pipas na Asa, irmão. Ó, por isso que eu falo pra você, compartilha, brother, fortalece com nós a arte japonesa de pipa. Olha, olha, olha isso, rapaziada. Ó, ele vai fazendo isso, ó. Lembrando que é rolemã, tá? Tá rodando desse jeito aí porque é rolemã, cara. Olha isso, olha. Olha, ele segura, o vento bate. Olha a engenhoca desse tiozinho, mano. Vai até lá em cima no pipa. No pipa dele, ó. Tá indo, lá. O vento tá batendo, tá indo. Olha que... Mano, isso é sensacional, cara. Isso aqui é coisa que você não vê em qualquer lugar, não. Você tá vendo aqui de primeira mão, ó. No Pipas na Asa, aqui no YouTube. Então se inscreve lá, rapaziada. Fortalece com nós. Mano, não tem preço isso, ó. Ele vai bater lá em cima. Olha que bater lá em cima, ele desmonta sozinho, cara. Aí ele desce de novo e isso vai a brincadeira. E a brincadeira volta, ó. Vai lá, tá pertinho do pipa. Vai bater, ó. Bateu, bateu. Ó, bateu. Bateu, bateu, ó lá. Fechou sozinha. Tá vendo, ó. Aí ele vem vindo, ó. Vem vindo, ó. Vai passar pela gente aqui, ó. Aí, ó. Ó, fechado, ó. Ó. Ó lá. E foi na mão dele. Ó lá. Olha isso. Coisa linda, rapaziada. Isso aqui é só a pipa que pode proporcionar pra você, rapaziada. Olha que coisa linda. Agora ele tá dando linha de novo, porque ele tem que puxar, né, meu? Tá ligado? Ela vem escorregando na linha, mas ele enrola um pouco também, tá vendo? Olha aqui. Show de bola, cara. Show de bola. E ele é deficiente na fala, né, meu? Tô montando de novo. Olha lá, ele abre ela. Abriu o leque. Né? Ó. Rapa, eu nunca tinha visto isso aqui. Nunca tinha visto isso aqui. Olha que impressionante, rapaziada. Ela ali monta, é como se fosse uma ratoeira, né, mano? Bateu, desmontou, tá ligado? Vamos chegar perto aqui, ó. Chegar perto aqui pra você ver. Olha isso, rapaziada. Olha, e o capricho dele, né? Pra poder montar as coisas, olha. Olha lá. Olha isso, rapaziada. Tá pronta lá. Montou de um lado, armou. Aí ele vai de novo. Aí ele manda de novo, tá vendo? Ele manda de novo. Aí tá indo de novo. Mano, isso, cara,
Não tem preço, irmão, você ficar vendo umas coisas dessas assim, tá ligado? Não tem preço, irmão. Não tem preço, brother. Não, só pra você ter uma ideia, ó. Tá longe já, meu. Tá indo lá de volta pra pipa de novo. Vamos tentar pegar a pipa de pertinho pra ver como que... Que a imagem do celular é uma benção, né, irmão? Aí vai até só os 6, ó. Mas já tá chegando perto, já. Já tá chegando perto, ó. Ó, tá chegando perto, tá vendo? A hora que chega lá, ó. Ó, vai bater e vai voltar, ó. Incrível, cara, hein? Bateu, voltou. Bateu, voltou, ó. Ó, voltou, tá voltando, ó. Tá voltando. Não é isso, rapaziada. É impressionante, cara, o que a pipa nos proporciona. Glória a Deus por isso, né, cara? Inteligentíssimo esse japonês aí, cara. Ó, vai passar aqui de novo aqui, ó. E chegou nele. Valeu, rapaziada. Muito obrigado aí. Se inscreve no canal, fortalece com a gente. Aqui é Pipas na Ásia, mostrando um pouco da pipa do outro lado do mundo. Sensei, ele me deu pra mim segurar aqui, ó, pra mim ver como funciona. Tá vendo? Olha só, é tipo como fosse uma ratoeira mesmo, rapaz, ó. Olha isso, ó. Tá vendo? Olha que ela bate lá. Ela automaticamente, ó, ele vai mostrar, ó. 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 Tá lá, entendeu? Bateu, virou, fechou. E volta pra mão dele de novo. Sensacional. Sensacional. Muito, nossa, não tem nem o que falar, cara. Eu tô aqui, mas eu tô vidrado nisso, cara. Tô vidrado, cara. A inteligência, ó, a maquininha dele aí que eles usam. Muita gente usa dessas maquininhas, né? Muito interessante isso também, ó. Aqui é o pipa que ele confecciona, né? E ele vende essa pipa dele aqui, vende bastante, cara. Vende a 10 mil ienes. 10 mil ienes daria, acho que 350, 370 reais. Tá aí, ó. Ó. Arigatou, sensei. Arigatou gozaimashita. Então tá aí, rapaziada, ó. Novidade pra você aí, ó. Do mundo da pipa. Tamo junto, rapaz. Pipas na área.